meus amores, tudo bem com vocês? Boa tarde ou boa noite para quem estiver vendo meu vídeo. A minha receita de hoje, gente, é um pudim delicioso de iogurte natural e leite condensado. Então bora lá comigo fazer essa receita? Meus amores, para o nosso pudim nós vamos precisar de 1,5 lata de leite condensado, que está aqui. É 1,5 lata. Vamos precisar de uma forma também caramelizada, que a minha já está pronta aqui. Eu derreti 1 xícara de açúcar aqui, ó, tá? Já está prontinha. E vamos precisar de 3 copinhos de iogurte natural, tá? De 170 gramas cada um, tá bom? E agora aqui nós vamos dar início ao nosso pudim. E também vamos precisar de 1 folha de papel alumínio, ok? Aqui no nosso liquidificador, agora, nós vamos colocar o leite condensado. O nosso iogurte. Os 3 copinhos de iogurte. E vamos bater por 3 minutos. Vamos bater tudo por 3 minutos, ok? Pronto, gente, que eu já bati, bati tudo por 3 minutos. Ficou assim, ó. Agora eu vou colocar na minha forma. Vamos cobrir com papel alumínio. Vamos colocar em banho-maria. Assim dentro de uma forma com água e levar ao forno por média de 50 a 1 hora, ok? Assim que ficar pronto o meu, vou levar ao forno, aí eu volto para mostrar para vocês, tá? Olha, meus amores, aqui está o nosso pudim delicioso de leite condensado e iogurte natural. Se você gostou, deixe seu joinha, dê um joinha lá no canal, compartilhe nas suas redes sociais com os amigos. E se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva para dar uma força pro canal. Eu espero que vocês gostem dessa delícia do pudim. Olha que delícia. Um beijo no coração de vocês, cada um de vocês. Que Deus abençoe cada um de vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Fui!